sobre os braços da azinheira, tu vieste, homem clemente, visitar a luz a gente de quem és a padroeira, visitar. Boa tarde a todos. Todos somos bem-vindos a este santuário Nossa Senhora do Rosário de Fátima, aqui na Cova da Iria. Estamos a dar início à nossa peregrinação nacional do Rosário e da família dominicana a este santuário. Há 65 anos que se faz esta peregrinação. O ano passado não o pudemos fazer devido às circunstâncias da pandemia. Saúdo cada um de vós aqui presentes, mas também saúdo todos aqueles que gostavam de estar aqui neste momento e não puderam vir. E também todos aqueles que nos acompanham através da internet. É para todos uma saudação. Nesta peregrinação ao Santuário de Nossa Senhora de Fátima, queremos reforçar os laços que nos unem como fiéis cristãos e como rosaristas. A peregrinação que agora iniciamos servirá para nos ajudar a refletir e a reavivar a importância e a força da família como igreja doméstica. Estamos a viver um ano da família e o ano de São José. Sendo a base da família o amor, é à luz do amor que vamos compreender os vários momentos ou fases da vida da família. Numa atitude de recolhimento interior, procuremos estar atentos nesta peregrinação
à voz de Deus Pai e da Virgem Maria, que nos falou através dos pastorinhos de Fátima. Confiamos a Nossa Senhora do Rosário de Fátima, as nossas famílias, pedindo-lhe que ajude cada família a deixar envolver a sua vida quotidiana na riqueza do amor de Deus. Na sua casa, envolvendo-nos na sua ternura aqui neste lugar, a Mãe de Jesus acolhe-nos como seus filhos muito amados. Temos mãe, dizia o Papa Francisco numa peregrinação, na última que fez aqui, temos mãe. Deixemo-nos envolver pelo amor e pela ternura de Maria Santíssima, a fim de que esta experiência espiritual, em comunhão eclesial, nos leve a corresponder aos dons e aos apelos divinos, transmitindo os bens recebidos aos que nos rodeiam através do Apostolado do Rosário e através da mensagem de Fátima, a começar pela família e no ambiente da família. A Virgem Maria, Nossa Senhora de Fátima, acolhe-nos com os nossos problemas que trazemos até aqui. Ela acolhe-nos com a sua ternura materna e encaminha-nos para Deus. É esse o seu fim, é esse o fim deste santuário, caminharmos em direção a Jesus e obedecer à voz do Pai. Com ela, com Nossa Senhora de Fátima, caminhamos pela fé e junto da Mãe do Senhor e Nossa Mãe, agradecemos os dons divinos. Em comunhão com toda a Igreja, trazemos no coração todos os homens e mulheres, todos os problemas do mundo, e são muitos, com as suas esperanças e angústias, e em especial as necessidades das nossas famílias. Vamos então dar início, estamos já a dar início a esta peregrinação e que ela produza em nós bons frutos espirituais. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de Nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus nosso Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus, que nos ajuda no Cristo. Quem puder, senta-se um bocadinho. Nós tivemos aqui umas palavras de boas-vindas e de saudação inicial feitas pelo Frei José Carlos Lucas, que é o diretor do Secretariado Nacional do Rosário da Família Dominicana. E esta peregrinação, como ele disse, faz-se já há várias dezenas de anos, há muitos anos, e é a peregrinação da Família Dominicana. É sempre no último fim de semana de setembro. Então, para além daquelas palavras que o Frei José Carlos nos dirigiu, e muito bem sintetizadas naquela citação do Papa Francisco, quando disse, temos mãe, temos uma mãe, referindo-se a Nossa Senhora e a Nossa Senhora de Fátima. E nós sentimos isso, que temos em Maria, em Nossa Senhora, temos uma mãe, neste lugar de Fátima, um lugar de paz, de oração, sentimos mesmo que temos uma mãe, e como família dominicana, irmãs, monjas, leigos, frades, muitos estamos aqui, representamos toda a família dominicana, nós podíamos também dizer e lembrar que também em São Domingos, o fundador dos dominicanos e dominicanas, em São Domingos temos um pai. Um pai. E fazemos bem em recordar São Domingos, porque este ano nós estamos a celebrar um jubileu. Um ano de grande festa,
pelos 800 anos da morte de São Domingos. Ele morreu em 6 de agosto de 1221, há 800 anos. E em todo o mundo, neste ano de 2021, estamos a fazer o jubileu dos 800 anos da morte de São Domingos. São Domingos, quando morreu, reuniu os irmãos à volta da sua cama, do seu leito de morte, e já antes e nessa altura, diz-lhes que será muito mais importante para eles no céu do que na vida terrena. De certa maneira, por outras palavras, ele disse o mesmo que Jesus, quando nos Evangelhos nós escutamos Jesus a dizer aos discípulos: é bom para vós que eu vá para o Pai, porque depois eu e o Pai vamos enviar-vos o Espírito Santo. Também nós sentimos que em São Domingos temos um Pai que foi para junto de Deus e que nos é mais útil junto de Deus do que aqui entre nós. É um grande intercessor, é um Pai que junto de Deus, assim como Nossa Senhora, intercede por nós. E então é neste espírito também de família dominicana que nós aqui estamos em Fátima para confiar-nos a Nossa Senhora, evidentemente, e também a São Domingos. Quanta paz e quanto bem, quanta alegria nos vem de vivermos como irmãos. Assim seja eternamente, como a luz que vem da altura, assim nos enche a ventura como irmãos. Assim seja eternamente. Qual perfume que inebria, assim a doce alegria de vivermos como irmãos. Assim seja eternamente. Qual orvalho da manhã é a alegria cristã de vivermos como irmãos. Assim seja O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, enquanto Jesus falava, uma mulher, levantando a voz do meio da multidão, disse: felizes as entranhas que te trouxeram e os seios que te amamentaram. Ele, porém, retorquiu: felizes, antes, os que escutam a palavra de Deus e a põem em prática. Palavra da Salvação. Glória a vós, Senhor. Então, uma vez mais, quem puder, senta-se e fazemos uma breve meditação, reflexão sobre este pequenino trecho do Evangelho que acabámos de escutar. Nele aparece uma afirmação de Jesus que, à primeira vista, se não for bem entendida, pode parecer um pouco rude para com a sua mãe, para com Nossa Senhora.
Há uma mulher que do caminho lança uma voz a Jesus, dizendo-lhe: bendita é a tua mãe, bendita aquela que te trouxe no ventre, bendita aquela que teve o peito, que te amamentou. É um elogio que essa mulher está a fazer a Nossa Senhora. E Jesus responde, orientando as pessoas numa outra direção. Jesus diz assim: não, benditos sim aqueles que escutam e põem em prática a palavra de Deus. Esta passagem do Evangelho lembra-nos uma outra, em que Jesus parece também orientar-nos numa outra direção, quando lhe falam dos seus irmãos e da sua mãe, da sua família de sangue. Dizem os Evangelhos que um dia Jesus estava a fazer uma grande pregação, muita gente a encher a casa onde ele estava, não conseguia entrar mais ninguém. E vieram ter com ele e disseram-lhe: olha, a tua mãe e os teus irmãos também vieram, estão lá fora, não conseguem entrar. E já sabemos qual foi a resposta de Jesus. Jesus diz: minha mãe, meus irmãos? E olhando em volta para todos os que ali estavam, disse: estes são a minha mãe, os meus irmãos e as minhas irmãs. Cá está. Não é que Jesus tenha algo contra a realidade da família de sangue. Tanto quanto nos apercebemos nos Evangelhos, Jesus falou muitas vezes da família, defendeu muitas vezes a família, era obediente aos seus pais, enquanto cresceu com eles, aprendeu do seu pai um ofício, até era conhecido como o carpinteiro e o filho do carpinteiro. Obedecia à Nossa Senhora, falava com ela, escutava a sua educação, as suas palavras. Maria, por outro lado, também guardava no seu coração todas as palavras que ia escutando acerca do filho. Há ali uma união muito grande, até que se chega o momento da cruz e Jesus olha para Nossa Senhora e para um dos discípulos, aquele que ele amava, e diz: mulher, eis aí o teu filho. Filho, eis aí a tua mãe. E essa união de Jesus à sua família de sangue, à sua mãe, a Igreja sempre a guardou, respeitou e celebrou. E ainda neste mês de setembro tivemos essa união muito grande entre Jesus e a sua mãe, Nossa Senhora, em duas grandes festas, em dias seguidos. Dia 14, a exaltação da Santa Cruz, e dia 15, Nossa Senhora das Dores. Maria, a mãe de Jesus, a mãe carnal de Jesus, que esteve com ele até à última, junto à cruz, e sofrendo as dores de uma mãe que viu o seu filho morrer daquela maneira. Portanto, não há nestas afirmações, nestas frases de Jesus, nada contra a família de sangue. Nem poderia ser de outra maneira, porque se Jesus pregou o amor, se Jesus veio ao mundo para pregar a amizade, a fraternidade, a paz entre todos, e se a família é uma célula da sociedade, a célula mais importante das sociedades, pois é ali que, em primeiro lugar, se tem que viver o amor, a interajuda, o espírito fraterno, a paz, todos esses valores que Jesus veio trazer. Mas não deixa de ser verdade que Jesus também nos orienta numa outra direção. Jesus veio ao mundo para nos falar também de uma outra família, que não é apenas a família de sangue. Jesus veio ao mundo para nos anunciar, para nos lembrar a quem estivesse esquecido, ou para trazer uma grande novidade a quem não soubesse, de que nós, homens e mulheres da terra, de todos os tempos e lugares,
nós somos uma família. Quem são a minha mãe, os meus irmãos e as minhas irmãs? Os que estavam à volta dele, não é? Quem é que é a verdadeira mãe de Jesus? Não é propriamente só aquela que o amamentou, que o trouxe no ventre. É todos os que escutam a palavra de Deus e a proclamam. Todos esses são família de Jesus. Jesus veio dizer-nos que o nosso Deus é Pai. E nós somos todos filhos e filhas de Deus. E quem é filho e filha do mesmo Pai é irmão e irmã. Então somos uma família. E é essa família que Jesus vem anunciar em primeiro lugar. Todos irmãos, irmãs, todos filhos e filhas de Deus. Quando Jesus nos ensina aquela oração tão bela, a oração do Pai Nosso, Ele leva-nos a rezar a Deus, não invocando Pai meu. Não é o meu Pai. Embora nós muitas vezes digamos, ai meu Deus, quando estamos aflitos ou temos um problema. Não é o meu Pai, não é o meu Deus, é Pai Nosso. Essa é que é a família que Jesus quis anunciar e instaurar. O Papa Francisco, o ano passado, escreveu uma encíclica muito bonita, a que deu um título em italiano, e como fica muito bonito e até é poético, nem é preciso ser traduzido, porque é muito conhecido e parecido também com as nossas línguas latinas. Fratelli tutti. Fratelli, irmãos. Daí é que vem a palavra fraternidade, não é? Os irmãos. Frater, em latim. E o italiano, fratelli, irmãos. Tutti, todos. Todos irmãos. O Papa Francisco escreveu essa encíclica para recordar aquilo que é o essencial do Evangelho de Jesus. Aquilo que é, como nós poderíamos dizer em linguagem mais científica ou biológica, o ADN do Evangelho. Aquilo que está no centro do Evangelho. É de que todos somos irmãos e irmãs. E como somos todos irmãos e irmãs, filhos e filhas do mesmo Pai que é Deus, havemos de construir uma família de bons irmãos e de boas irmãs. Porque aí é que nós podemos estar a falhar. Irmãos e irmãs somos mesmo, queiramos ou não. Da África, da Ásia, da Europa, da América, da Oceania, de qualquer lugar. Nós somos todos irmãos e irmãs. Cristãos católicos, cristãos protestantes, luteranos, metodistas, anglicanos, ortodoxos, nós somos todos irmãos. Ateus, agnósticos, budistas, muçulmanos, hindus, nós somos todos irmãos, todos. Irmãos e irmãs. Esta é que é a grande família que Jesus veio anunciar. E é aí que nós temos também que trabalhar todos muito. Construir um mundo de verdadeiros irmãos e irmãs. Construir um mundo que seja uma família. E que seja uma família de irmãos e irmãs que se amam e se ajudam e são solidários em todos os aspectos. A família que é a humanidade inteira tem que ser construída, como diz o Papa na sua encíclica, com as ações de interajuda, mas também com políticas de paz, de justiça, com emprego para todos, com saúde para todos, com educação para todos, em igualdade. Porque numa família, numa verdadeira família de sangue, onde as pessoas se amam, onde as pessoas se sentem unidas, como cantávamos agora mesmo neste cântico tão bonito, tão antigo, quanta paz e quanto bem de ver os irmãos unidos, não é? Aliás, como diz um mesmo salmo da Bíblia, numa família que vive na mesma casa,
Não pode haver uns a comer na mesa da sala e outros a comer no chão da cozinha. E muito menos haver uns que nem sequer de comer têm. Não pode ser, nós somos uma família. E numa família onde há amor, todos partilham de tudo. Todos partilham da mesma mesa, todos partilham do mesmo teto e todos vivem no amor uns com os outros. Essa é a família de toda a humanidade que havemos de construir, que somos desafiados a construir. E em cada família de sangue, viver esse espírito. Viver esse espírito da fraternidade, da irmandade, da interajuda, do amor. Nossa Senhora há de interceder e intercede sempre e intercederá sempre por nós. São Domingos também intercede e intercederá sempre por nós, para que nós vivamos sempre e em todos os lugares em espírito de família. Que assim seja. Agora vamos fazer algumas preces, vamos lançar ao céu as nossas vozes com as nossas orações. Oremos então, queridos irmãos e irmãs, para que a Igreja e toda a humanidade participem da plenitude de graças e bênçãos com que Deus enriqueceu a Virgem Maria. Por intercessão de Maria, Mãe da Igreja, peçamos ao Senhor pela Igreja que faz caminho com o mundo, para que medite a palavra de Deus como a Virgem Maria e se deixe cativar pelo Senhor três vezes santo. Tu és a glória de Jerusalém, auxílio dos cristãos. Pesamos ao Senhor pelos jovens, para que, imitando as atitudes de Maria Jovem, partilhem a sua fé e a sua alegria, que ultrapassem as montanhas do medo e do egoísmo. Tu és a honra da humanidade. Ave Maria, és a ditosa por Deus escolhida. Ave Maria. Por intercessão de Maria, a Rainha dos Pregadores, peçamos ao Senhor pela família dominicana e em especial os leigos dominicanos, para que escutem a palavra de Deus, a ponham em prática e, à semelhança de Jesus, sejam pregadores de graça de Deus. Das tuas mãos nos vieram prodígios. Ave Maria, és o refúgio do povo de Deus. Ave Maria. Por intercessão de Maria, saúde os enfermos. Peçamos ao Senhor por quantos vivem o mistério do sofrimento, para que, unidos à Virgem Mãe de Deus, dele recebam consolação, exemplo e esperança. O que fizeste agradou ao Senhor. Ave Maria, bendita sejas por Deus poderoso. Intercessão de Maria, consoladora dos aflitos,
Peçamos ao Senhor pelos mais pobres e por aqueles que têm fome, para que haja sempre alguém que os ajude e lhes anuncie o Evangelho. Povos da terra, louvai a Maria. Ave Maria. Eternamente aclamai o seu nome. Ave Maria. E então, queridos irmãos e irmãs, concluamos esta nossa saudação à Nossa Senhora no início da nossa peregrinação, consagrando-lhe de modo muito concreto este tempo que aqui vamos passar. Ó Senhora minha, ó minha mãe, eu me ofereço toda a vós e em prova da minha devoção de convosco, vos consagro neste dia para sempre os meus olhos, os meus ouvidos, a minha boca, o meu coração, inteiramente todo o meu ser. E porque assim sou vosso, ó incomparável Mãe, guardai-me e defendei-me como propriedade vossa. Lembrai-vos que vos pertenço, eterna Mãe, Senhora nossa, guardai-me e defendei-me como coisa própria vossa. E então, invoquemos agora a bênção de Deus sobre todos nós, essa proteção de Deus para os caminhos da vida que vamos percorrer, em primeiro lugar, este tempo que aqui vamos passar hoje e amanhã. O Senhor esteja convosco. Ele está. Bendito seja o nome do Senhor, que fez o céu e a terra. O nosso auxílio vem do Senhor, que fez o céu e a terra. Agora podeis também apresentar, quem os tiver, alguns objetos religiosos, porque ao invocarmos essa bênção, os objetos ficam benzidos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos Santos Francisco e Jacinta Marta, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Abençoe-vos, pois, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Fiquemos em paz, que o Senhor sempre nos acompanhe. Graças a Deus. A 13 de maio. Ave, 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 Ave.
Às 21h30 teremos aqui a celebração do Rosário e também lembro a todos os rosaristas associados do Apostolado do Rosário, se alguém quiser tratar e precisar tratar de algum assunto relativo ao Secretariado do Rosário, este ano ao atendimento e acolhimento no Parque 2, que fica aqui em frente à Casa dos Carmelitas, no Albergue dos Peregrinos a Pé. Está aberto até às 18h30, até à hora do terço aqui da tarde. Se alguém precisar de algum assunto, pode dirigir-se lá. Continuação de boa peregrinação.